Bora, galera! Primeira gravação Fórmula 1 2017, Codemaster, não nos decepcione! Vambora! Cara, já fizeram a trilha sonora fantástica, cara. Born to be Wild, cara. O que falar dessa música? O cara nascer pra ser um selvagem, cara. O famoso filme Easy Rider. Eu vou falar bastante porque eu não quero cortar essa música, eu não quero pagar direitos autorais, cara. Eu vou tentar deixar isso até o fim, cara. Essa mistura de música eletrônica com essa música clássica foi muito bom, cara. Pra não falar outra coisa. Olha essa porra, ó. Fórmula 1 2017 está inaugurada no canal Rafa Bia. Eu tinha que fazer alguma coisa, eu tava ansioso, tá de madrugada, a Flávia tá dormindo lá embaixo com os cachorros, daqui a pouco ela vem me xingar, mas vambora, hoje tá merecido, eu fui um marido excelente durante essa semana, que nem criança pra poder ficar à vontade agora. Galerinha, quais são os planos? Qual que é a coisa que eu mais tô ansioso pra esse jogo? Force feedback, primeiras impressões e o carro do chefe. Tá? Então não vou mentir pra vocês, tá? Pra gente dar um feedback, do force feedback, um preview, né? Não adianta eu dar uma voltinha e correr pra falar merda, tá? Pra ganhar busca, pra ganhar, né? Pra ganhar visualizações, não é o fetiche do meu canal, né? Não é o perfil do meu canal. Eu quero dar uma andada, eu quero dar uma corrida, eu quero conhecer pra trazer mais experiência e poder falar uma coisa concreta, até porque o vídeo é uma coisa eterna no meu canal, certo? Então, os planos é o seguinte, eu quero agora rapidinho dar uma olhada por cima, tá? Eu já dei uma pequena olhada, é a segunda vez que eu abro, só pra não ficar perdido aqui. Dar uma volta com o carro do chefe, sim, vamos dar uma volta com o carro do chefe. Pra soltar um vídeo pelo menos a quinta de madrugada, amanhã ali, meio-dia, por aí, soltar esse vídeo. Eu vou tentar fazer uma carreira pra sexta-noite, pelo menos a parte inicial até a qualificação. Calma, vai ter corrida e 25%, tá? Aí, no sábado, eu vou tentar fazer uma outra qualificação com a Ferrari do Kimi Raikkonen pra gente fazer o comparativo Fórmula 1 2016 e Fórmula 1 2017. Show? Aí a gente dá uma volta, eu posso até dar mais uma tocada em relação a controles, né, de configuração, que o pessoal tá perguntando que tipo de controle que eu uso, como é que eu faço, que o cara tá perdido. Galera, eles não têm um suporte pra controle, pra volante, assim, entendeu? Então não tem muita coisa que mexer. Vocês vão ver depois que é coisa simples. É o jogo, aceite, é isso. Tá bom? E domingo, aí eu trago a corrida da carreira que iniciou na sexta. A princípio, esse é meu projeto até domingo. Depois a gente continua. Beleza, galera? Então aqui o carreira. Lembrando que a votação tá pegando. McLaren tá na frente, tá? Disparado, McLaren tá na frente. Depois vem Renault e Force Indian, tá? Cara, eu vou com vocês, tá? Eu vou com vocês. Ah, Rafa Bim, mas tem um monte de canal fazendo McLaren. Cara, o problema é deles. Vocês estão aqui pra me ver, não pra ver eles, certo? Então eu vou fazer no meu canal, né? Se a gente precisa levantar esse gigante, botar a McLaren no topo, a gente vai botar, não tem problema. Se for pra gente andar de rosa, a gente vai andar de rosa. Se for pra gente tirar o Palmer e fazer uma bondade pro automobilismo mundial, a gente também vai fazer, beleza, galera? Vambora, muito papo. Grandes prêmios. Ó, galera, que legal. Grandes prêmios com carros clássicos, cara. Vamos dar uma olhada nos carrinhos clássicos aqui que já vieram. Tá aqui a McLaren que a gente ganhou por ter comprado antecipado, né? Todos os carrinhos que eu comentei com vocês, as Ferraris, olha aqui, ó, o Alonso que não podia ficar de fora, né, cara? E é isso aí, a princípio isso aqui, o resto deve vir chegando, tá? E os carrinhos modernos que devem estar com visual fantástico, cara. Eu quero ver essa pegada, ver se eles conseguiram trazer todo esse grip desse ano pro jogo, tá? Multijogador, tomada de tempo, que eu acho que é onde nós vamos entrar, eventos, né, que deve ter o evento aí do dia pra gente fazer, campeonatos e aí volta. Beleza, a gente vai fazer o quê? A gente vai em tomada de tempo, carro clássico e vamos pegar aqui a MP4988. Depois a gente testa 91, 91 a gente bota no Brasil. Essa aqui a gente vai, acho que, dar uma rodada com ela aqui no mesmo circuito, galera. Vamos lá pra Bélgica, Spa-Francorchamps, beleza? Mesmo meu personagem do ano passado, da última carreira.
É onde eu acabei não terminando, o jogo travava, dava incompatibilidade com a minha placa, eu tava fazendo corridas com a Williams junto, então... Galera, vários detalhezinhos que eu já vou comentar com vocês, tá? Primeiro, o sonoro. Melhorou, assim, uma coisa absurda e poucas pessoas vão reparar. Botem um fone, tá? Aumenta, vocês vão escutar barulhos que vocês não escutavam no Fórmula 2016, como vento, pneu, arrasto de pneu. Tá? O barulho do asfalto, o barulho das placas passando, quer dizer, o som dele, o surround, tá muito bom e melhorou. Isso pra mim não tem o que falar, é visível, tá? Eu vou deixar o carrinho estoque, tá? Não vou nem mexer no carro do chefe, ele já me emprestou, já vamos ter bastante cuidado. O que que eu vou mexer? Aqui, galera, vamos lá. Configuração de fantasma, vamos deixar sem fantasma, não precisa de fantasma, mostrar rival, nada. A gente vai só dar uma volta tranquila aqui, bem de boa, né? Preferências, ajudas normais, né? Que vocês sabem, a mesma coisa que tinha antes tem aqui, né? Eu vou tirar tudo pra gente sentir o carrinho. Personalizar controle. Galerinha, vamos lá, entramos aqui no personalizar controle. Logo quando eu instalei o jogo, chegou a Logitech Rumble Pad 2 aqui, né, que eu quero ver o que que seria, eu vou dar uma estudada em relação a isso, se vai ajudar alguma coisa. Eu já fiz aqui uma configuração McLaren Senna, tá, que eu coloquei o sequencial, então pela primeira vez estamos jogando de sequencial aqui no Fórmula 1 da Codemaster, beleza? Configurações, vamos entrar rapidinho aqui ou não? Acho que não, vamos fazer um vídeo, acho que no dia ali que eu faço um vídeo só de configurações de volante, né? Mas galera, basicamente, só para vocês darem uma olhada... Né? Ah, você tem segredo no Force Feedback. Aqui é pessoal, né? A calibragem, né? Ó como eu tô deixando. Aqui, cara, não tem o que fazer. Né? Se você tem lá o Game Logitech, né? Que é o programinha que tem no teu PC, lá você tem que colocar 360 graus naquele perfil. E aqui você entra, é só o Force Feedback. Eu tô deixando 35, eu achei que ainda tá forte. Tá? Então já vamos falar positivamente que... galera, melhorou. Tá, melhorou. Então vambora, galerinha! Vamos acelerar o carrinho do chefe. Ansioso aqui, eu dei uma volta só pra regular a parte de force feedback e a marcha, né? Então, vamos lá, vamos dar uma olhadinha nele? Olha aí, galera. Coisa linda, ó. Por enquanto, nossa volta. Ô, cara, a hora que você vai falar, mano. 15,6. Olha o barulho, ó. Muito legal, cara. Calma que ele tem o turbão, mano. Quase que sai. Galerinha, câmeras frontal, bico, dentro do carro. Olha o som da placa, ó. Tá, bota o fone que vocês vão perder muita coisa se você não tiver com fone. Parte interna, parte superior, em cima do capacete, lateral, uma câmera mais alta e mais uma, né? De fora. A galera pergunta, por que você não joga com câmera de fora? Bah, cara, às vezes eu não tenho vontade nem de responder uma pergunta dessa. Mas vambora. Vamos voltar para nossa câmera de dentro aqui. Galera, escutem o som do pneu saindo, ó. Quando eu forço ele, ó. Ele faz um uau, uau, como se uma... Ó. Deixa eu ver se eu boto uma terceira pra ele gritar menos. Tá muito bom o som de saída de traseira, cara. Muito bom, muito bom. Tanto de frente, de traseira, quer dizer, a parte de... Quando o pneu derrapa, o pneu sai, perde tração... Ele faz um barulho que você consegue escutar. Também é algo que eu reparei. O jogo, outra coisa, ele tá pelo menos uns 20 a 30% mais pesado que o outro, tá? Você pode perceber que o gráfico aí melhorou, parte de árvores. O último Fórmula 1 de 2016, meu computador ficava no talo e sobrava. Esse meu computador não tá no talo, tá? Só pra vocês terem uma ideia. Mas tá rodando bem pra caramba. São poucos detalhes assim que precisaria. Ó, deu pra escutar bem, né, galera? O som. Mas vambora, vamos acelerar um pouquinho aqui só pra gente... Opa! Só pra gente conhecer. O Force Feedback parece que dobrou de força. Eu sei que força não significa qualidade, mas nesse caso ajudou.
Tá? Tanto que eu tô jogando aqui a 35, eu vou jogar 30% de força geral ali. Ó, ele sai de frente. Eu não quis travar muito o freio, tô conhecendo o carro. Tá, vamos lá. Vamos conhecer junto, galera. Matando e saciando à vontade. Vamos lá. Olha o barulho lateral. Nossa. Pensei que eu ia girar. Aumenta o som aí, galera. Vou aumentar o som agora. Vambora. Mais uma. Acostumei mal com a Ferrari. Tirei um pouquinho o pé com medo de ir lá fora. Bom, mais uma até rodar, vambora? Vai melhorando aí a cada volta, né? Acabamos de pegar o carrinho. Essa volta tá queimada já, né? Já tá uma volta suja. Ó, aqui já tá em pé embaixo, viu? A gente vai conhecendo, né? Vou frear bem em cima. Não sei se aqui não vai até em segundo, ó. E aqui bota uma primeira, não sei. Querem mais uma? Vamos mais uma? Não interessa se tá queimada não, o importante é a diversão. Vambora. Volta, hein, pra fechar, hein? Thank you.
Nossa, mãe. Quase que eu rodo ali, galera. Vamos parando por aqui, senão o chefe vai ficar chateado. Quase que eu levo o carrinho embora. Galerinha, espero que vocês tenham gostado, tá? Escreva as dúvidas de vocês. Vão vir mais vídeos, vão vir mais... vai vir carreira, vai vir cooperativo, vai vir mais carros. Eu vou trazer mais aqui os carros do chefe, os outros carros. A gente vai fazer em volta em corridas específicas, pistas específicas, tá? Foi só um primeiro contato mesmo, tá? E o primeiro contato a princípio positivo, tá? Positivo. Nada de mais, nada de menos, mas positivo, tá bom? E como eu falei pra vocês, hoje à noite eu tento trazer um carreira, né? O início da nossa carreira. Sábado eu vou tentar trazer a qualificação com a Ferrari pra gente conversar um pouco mais sobre controle, o que eu tô achando, comparações com 2016, né? E o 2017. E domingo eu trago a finalização da primeira parte da carreira, que eu sempre vou dividir qualificação numa e carreira na outra, não se preocupe. 25% na corrida da carreira. Beleza, galera? Rafa Mim vai ficando por aqui com o carro do chefe. Espero que vocês tenham gostado. Para mim foi um prazer pilotar esse carro. Uma sensação muito gostosa, muito bacana. E é isso aí, galera. Rafa Mim vai ficando por aqui. Aquele abraço. Fiquem com Deus e fui!